Agora uma denúncia dos telespectadores do Fala Brasil. Eles dizem que sofreram um golpe na venda de contêineres e casas modulares. As vítimas chegaram a pagar grande parte do valor dos imóveis, mas não receberam nada. Cerca de 60 pessoas disseram que foram enganadas. A acusação é de que essas empresas que vendem casas modulares feitas de contêineres embolsaram o dinheiro das entradas e desapareceram. Uma casa sustentável, mais barata e com entrega rápida. Tem também um estilo diferente que aos poucos conquista o público brasileiro. Rafael tinha o sonho de ter uma casa como essa, feita de container, um material resistente e que pode ser transportado. Como vocês podem perceber, a gente mora num apartamento, temos uma criança de 4 a 5 anos. E aí veio a ideia da gente fazer uma casa de campo. O projeto era fazer uma casa de 30 metros quadrados em Ibiúna, no interior de São Paulo. Ele contratou uma empresa que na época se chamava Compre Container e que fica em Itajaí, Santa Catarina. A empresa seria responsável por vender o container com piso e divisórias. Rafael pagou R$ 36.900. Reformou o terreno em Ibiúna para receber a casa. Quando o dia da entrega estava próximo, ele teve uma surpresa. Eles simplesmente desapareceram em uma nova empresa, com as mesmas pessoas, com profissionais que trabalhavam na antiga empresa, tá no local. A nova empresa criada no lugar da outra seria a HJ Containers. Rafael já tentou conversar com os proprietários que não resolveram o caso. A resposta é que eles simplesmente não têm nada a ver com o antigo dono, não tem nenhuma relação comercial. Todos esses brinquedos que hoje estão aqui no apartamento de Rafael seriam levados para a tão sonhada casa de campo. Era para ser um espaço de lazer e diversão em família que nunca foi entregue. Além de Rafael, pelo menos outras 60 pessoas dizem que caíram no mesmo golpe. Elas chegaram a pagar 50% do valor do imóvel, mas não receberam a casa. Suelen contratou a mesma empresa para construir uma casa modelar, imóvel que é feito em uma fábrica e transportado até o terreno. O projeto tinha uma varanda, ideal para morar com os animais de estimação. Ela pagou R$ 20.600, metade do valor do imóvel. A casa nunca foi entregue e a empresa deu várias desculpas. Tem um acidente na estrada, meus funcionários não conseguem chegar. Ah, tem alguns materiais que o fornecedor não está entregando. Suelen rompeu o contrato e pediu o dinheiro de volta, mas recebeu apenas uma pequena parcela, de um valor que tinha economizado durante 6 anos. Eu sempre economizei para sonhos e foi decepcionante até hoje, né? Desculpa, mas falar disso é muito dolorido. Depois de tantas denúncias, a Procuradoria de Defesa do Consumidor de Itajaí moveu uma ação civil pública contra a empresa e seus sócios. Segundo o documento, a Compre Container estaria contratando a venda de casa, recebendo pagamento pelo produto, mas sem entregá-lo. A Procuradoria também ressaltou que uma medida para impedir que os réus não fujam é determinar que seja bloqueado o passaporte e a Carteira Nacional de Habilitação. Ligamos para os donos da antiga Compre Container. Não fomos atendidos por eles. Tentamos contato com a Compre Construtora Sustentável, que também estaria ligada ao grupo, e com a HJ Containers. Eles não responderam nossas chamadas. Bruno diz que foi mais um cliente enganado. Ele contratou a empresa em 2020 para investir em uma casa e duas salas comerciais feitas de container. Bruno pagou R$ 49.000, que até agora não foram recuperados. Hoje eu estou zerado, aguardando ver se eu vou conseguir algum retorno, algum valor da Compre Container na justiça, ou que pelo menos fosse bloqueado, que eles não conseguissem mais abrir CNPJ. Eles vendem e não entregam. As vítimas dizem que as empresas continuam ativas nas redes sociais, prometendo entregar bons projetos e possivelmente enganando mais clientes. Essa advogada especialista em direito do consumidor diz que, como já foi movida uma ação pública, é possível sim recuperar o dinheiro. Mas os consumidores também devem sempre ficar atentos. Todas as vezes que ele for fazer um parcelamento ou receber algum produto ou serviço, que ele não faça uma antecipação com valores
expressivos, só fazer depósitos quando houver certeza de que a empresa existe, de que é uma empresa idônea. As vítimas não vão desistir enquanto não tiverem o dinheiro de volta. Eles estão brincando com vidas de pessoas, acabaram se endividando com isso e hoje moram ainda de aluguel, não tem a casa contânea deles e perdeu o dinheiro que eles guardaram com tanto trabalho. É isso, quando você vai fazer uma compra, dá um sinal. Um sinal é um valor bem pequeno em relação ao valor total da compra. Um sinal, 5 mil, mas não os 50 mil inteiros. É, e é um absurdo também já ter uma ação pública envolvida e as casas continuarem sendo anunciadas pelas redes sociais e mais pessoas sofrendo golpe, né? É preciso agir rápido. É um absurdo e essa demora também tem responsabilidade.